E vim mais uma vez convidá-los para participar da aula com a gente. Vamos lá? Thank you.
Spotify. Bye. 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 Thank y'all all for coming out this evening and having a good time. What you looking
Vai. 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 Yeah.
Olá pessoal, estamos chegando a mais um final de aula. Eu quero agradecer a todos vocês pela participação e pedir que continuem curtindo as nossas aulas lá no nosso canal. Até a próxima!